Olá, seja muito bem-vindo ao MMTV. É sempre muito bom ter a sua companhia aqui. E como estamos em véspera de Nacional, já viu, né? A Semana do Marchador fica movimentada com muitas notícias e eventos da raça. Veja só. Cidade Histórica de Minas recebe pela segunda vez o projeto Caminhos do Marchador. Semana do Cavalo de Mariana recebe curso oficial da ABCCMM. E a belíssima história centenária do Marchador continua. Desta vez, a nossa anfitriã é a Fazenda Campo Lindo. E você ainda confere, tira dúvidas, a programação oficial da raça pelo país e um bate-papo com a nossa presidente Cristiano Gutierrez sobre a Exposição Nacional. Não saia daí, o MMTV está no ar. A gente começa o programa falando de uma atividade de grande fomento para a raça, o projeto Caminhos do Marchador. A Rota do Ouro recebeu cavaleiros e amazonas para mais uma etapa de sucesso. A cidade de Mariana, Minas Gerais, encerra uma semana inteira dedicada ao marchador. Planilhada e maneabilidade foram as atividades do primeiro dia da competição. Mais um fim de semana de eventos em Mariana. O encerramento da semana do cavalo Manga Larga Marchador. A gente começou com a semana do marchador, semana passada, que já teve a especializada, depois teve o concurso de marcha no domingo, e a gente está finalizando a semana do marchador, brilhantando com o caminho do marchador aqui. A quarta etapa do ano hípico 2021-2022 do Caminhos do Marchador desembarca na cidade pela segunda vez, com um número recorde, 46 participantes. A gente, graças a Deus, preparou uma estrutura, umas baias, uma pista excelente, uma trilha muito bonita, o pessoal conhecer a região, a Estrada Real. Sábado de manhã, clima fresquinho no Parque Mina del Rey e muita animação entre os competidores. Bom dia. Certo. Bom dia. Aí, vai pra prova ou não vai? Vou. O primeiro passo é o vet check, segurança para cavalo e cavaleiro. É um dos momentos mais importantes da prova, porque, na verdade, a gente vai avaliar se o cavalo está apto a participar do evento. Feridas que pré-existentes, feridas que vivas, recentes, ferimentos de sela, cavalos com inchaços, cavalo que tem alguma tara óssea, e depois a gente observa ele na dinâmica, para ver se ele está claudicando, para ver se ele está mancando. Qualquer um desses itens impede da participação dele na prova. E chegou a hora de preparar os animais para a cavalgada planilhada. Manta, sela, embocadura. GPS na mão. Tudo pronto. Às 9, a saída da primeira equipe. Thiago, Marlon e Michael. E aos poucos, os competidores vão saindo. Cônjuges, amigos e família, veteranos e estreantes, todos unidos por uma paixão, o Manga Larga Marchador. Para Tietê e Tietezinho, um ritual de pai e filho. Você sempre acompanha o paizão aí? Sim, a maioria das vezes nas competições, Caminho do Marchador, prova de esporte. Mas só que na prova de esporte meu pai não vai muito, aí quem vai sou eu, né? Ô pai, então é o contrário, né? Não é você que puxa ele, é ele que te puxa? Ele que me puxa, na verdade ele, se puder andar a cavalo todo dia, ele anda todo dia, não tem isso? O pai não aguenta, né? Mas enfim, a gente tenta acompanhar ele, enfim, viajar, a gente veio do Rio para aqui, para Minas. Pegamos 6 horas de viagem, né? Uma viagem longa, mas é muito prazeroso. Quando você chega aqui é um prazer muito grande, enfim. E fazer na companhia do meu filho, acho que chega a ser emocionante. E lá vão eles, percorrer os 22 quilômetros desse dia. No início da trilha, uma larga estrada de terra. Olho no relógio, planilha na mão. E logo os competidores se aventuram pela mata. Caminhos sinuosos, outros nem tanto. Percurso marcado com fitas pretas e amarelas. As marcações indicam a velocidade média de cada trecho. Beleza, agora. Isso, move agora.
do alto, a beleza da Mata Atlântica local. Na metade do trajeto, ponto neutro, na Fazenda da Palha. Hora para se refrescar. E o marchador aproveitou. E olha quem encontramos. Será que eles se saíram bem até aqui? Por enquanto, a gente está vindo bem, a gente veio tranquilo. Eu acho que não tomamos penalidade quase nenhuma, né? Pausa para descanso e um café colonial servido na fazenda. Durante o lanchinho, aquela resenha que dá direito a um puxão de orelha. Não, o barulho não errou nada. Você que errou. Momento de confraternização e troca de experiências. Teve um ponto de descida com umas pedras soltas e a gente estava numa velocidade 9, que é uma toada mais forte com o cavalo. E foi bem dificultoso, porque foram 15 minutos na toada de 9 em descida com pedra. Então foi bem difícil. E já é hora de partir novamente. Assim, avança o mata dentro. E nova mudança de velocidade. Agora as faixas são vermelhas e brancas. Indicam o caminho até a chegada. Muito legal, assim, a trilha é muito boa, bem marcada, as referências boas também, a velocidade boa. De volta ao Parque Mina del Rey, os competidores entram em pista para as provas de marcha e maneabilidade. O jurado Felipe Faria avalia os conjuntos nos critérios gesto, estilo, rendimento e regularidade. Aqui, larga na frente quem tiver a melhor pontuação na marcha e na maneabilidade, quem completar o percurso com o menor tempo e o menor número de faltas. Já era noite quando a prova começou. A primeira categoria, Kids. Maria Luísa Saraiva Haddad foi a única participante, montando Excelência Secave. Completou a prova com tempo de 1 minuto e 36 segundos. Na Mirim, Arthur Abras, Rodrigo de Paula e Bernardo Furtado. E foi de Tietchezinho o melhor tempo da categoria. A falta na baliza em nada o prejudicou. 38 segundos, 910 milésimos, foi seu tempo final. A categoria juvenil somou novo obstáculo, a porteira, pela qual Gabriel Rodrigues da Rocha e Elegância do Furtado passaram sem dificuldade. Prova limpa. Tempo total, 1 minuto e 18 segundos. Na categoria iniciantes, 9 competidores. Alguns deles perderam tempo na porteira e no recuo. Levou a melhor quem fez prova limpa. Apenas 1 segundo separou Otaviano Pessoa do vencedor, Carlos Tomás Keller, que cravou 1 minuto 840 milésimos de segundo. Categoria feminino. A disputa se deu entre Janete Campos e Marcela Monteiro. A figura da porteira decidiu a campeã. Janete finalizou prova com 1 minuto 3 segundos e 560 milésimos. Já Marcela e Lanvin Capim Fino foram ainda mais rápidos. Com prova limpa, finalizaram o trajeto com 58 segundos, 310 milésimos. Os vencedores da categoria. Adulto, apenas 4 segundos separaram Edson Guimarães do primeiro colocado, Manuel Francisco Furtado. Montado em Esperto do MH, registrou 56 segundos e 460 milésimos. Na categoria Master, José Luiz Leiros foi o grande destaque, com o Barugue do Imperador. Ultrapassou 6 concorrentes e abriu vantagem de 11 segundos. O conjunto finalizou prova com 49 segundos, 210 milésimos. Última categoria, Aberta. Mais uma vez, a porteira foi o grande obstáculo. Agora para Roberto Afonso Miranda. Os segundos perdidos fizeram a diferença no final. Ele registrou o tempo de 1 minuto, 6 segundos e 610 milésimos, contra 1 minuto e 480 milésimos de segundo do primeiro colocado,
Hernani Grisó e Elfa HSM4. No próximo bloco, a avaliação da marcha a campo, a tão aguardada Cavalgada Livre de domingo. A segunda parte desse dia você confere ainda hoje, tá? Imperdível, viu? Bem, chegou a hora de saber o que acontece pelo mundo do marchador. Se programe com a agenda de eventos e leilões pelo país. Patos de Minas, Minas Gerais, recebe a décima especializada da cidade entre os dias 7 e 12 de junho. A Associação do Alto Paranaíba e Noroeste de Minas promove o evento. O Clube do Cavalo de Cruzília e Núcleo Berço da Raça realiza a 13ª especializada da cidade, entre os dias 8 e 11 de junho. Entre os dias 9 e 12 de junho é a vez do Núcleo do Vale do Aço e região promover a 3ª exposição do Núcleo Vale do Aço, em Ipatinga, Minas Gerais. A 2ª exposição regional do Cavalo Manga Larga Marchador de Rio Pomba acontece entre os dias 9 e 11 de junho e é promovida pelo Núcleo Mineiro dos Criadores do Cavalo Manga Larga Marchador. A 5ª etapa Caminhos do Marchador Sítio Turinhos acontece entre os dias 10 e 12 de junho em Barbacena, Minas Gerais. O Núcleo Campos das Vertentes promove o evento. Jaguariúna, São Paulo, recebe a primeira Copa de Marcha da cidade. O Núcleo Bandeirantes promove o evento nos dias 10 e 11 de junho. Dia 11 de junho é a data da primeira Copa de Marcha de Italva, promovida pelo Núcleo dos Criadores de Itaperuna, no estado do Rio de Janeiro. Na mesma data e no mesmo estado, o Núcleo Sul Fluminense promove a Copa de Marcha em Pinheiral. Lagoa Santa, Minas Gerais, recebe a 2ª etapa do Interfazendas, promovida pelo Núcleo da Grande BH. Pela Marcha News, já estão disponíveis as oportunidades do leilão Web Genética Catuni. As oportunidades do primeiro leilão São Lourenço já estão disponíveis pela página da Ariane Andrade Assessoria. 13 de junho é a data limite para o leilão Aras Edu, Criatório Jaques e Aras Traituba OT, pelo CD Marchador. Pelo Seleção da Marcha, o leilão Aras DK vai até o dia 20 de junho. O 8º leilão Barão de Alfenas também está disponível pela Confiança Marchador. 10 de junho é a data do 2º leilão Criação Galopante, pela Confiança Marchador. 13 de junho tem leilão virtual Terra Brava Agropecuária 2022 pelo Canal Business. E 18 de junho, pela Confiança Marchador, tem Morada Nova Fest. Não sai daí, no próximo bloco você acompanha. Semana do Cavalo de Mariana oferece curso oficial da ABCCMM. E a história de formação da nossa raça continua, desta vez contada pela família da Campo Lindo. Salvar vidas. Para muitos, é o que a raça do cavalo Manga Larga Marchador faz de melhor. Diariamente salvamos vidas por meio do apoio, da assistência e do cuidado. A Marchadores pela Vida angaria e destina mensalmente recursos financeiros para diversas iniciativas sociais espalhadas por todo o Brasil. Nos 4 cantos do país, o lema de salvar vidas beneficia milhares de pessoas. Pessoas que precisam do alimento, do transporte, do medicamento, da assistência e do apoio para vencer a luta contra o câncer e contra a pobreza. Somos mão estendida, somos coração atento e, sobretudo, somos uma rede de solidariedade que já atingiu 72 mil vidas nesses mais de 6 anos de trajetória. Somos a Marchadores pela Vida, a entidade filantrópica oficial do Manga Larga Marchador, e contamos com você nessa gigante marcha solidária. Doe! O
programa oficial do Manga Larga Machador está de volta e agora vamos falar de curso oficial. A Semana de Mariana reservou várias atividades para o público da raça. O tema equitação estava na pauta e foi muito bem ministrado pelo jurado oficial da ABCCMM, Fabiano Bittencourt. Michele acompanhou e conta como foi pra gente. O curso de equitação e adestramento básico recebeu 30 alunos no Parque Mina del Rey, em Mariana. Aqui a gente teve gente de toda a idade, todo segmento, vamos dizer assim, de profissional do cavalo, a pessoa que só quer andar mesmo, só quer sentir seguro montado a cavalo. E isso é uma sacada muito interessante, a Semana do Cavalo, que vai englobando várias coisas, desde a parte de conhecimento técnico até a prova, né, a exposição propriamente dita. Oferecido de forma gratuita, teve a duração de 2 dias e contou com aulas práticas e teóricas. Metodologia oficial da ABCCMM. Ele começa pelas regiões zootécnicas, explicando cada região do cavalo e aonde a equitação, falando de comportamento também animal, e onde a equitação, uso das ajudas do cavaleiro, né, seja naturais ou artificiais, as naturais, mão, voz, perna, tronco, e as artificiais, esporo e chicote, que a gente usa menos, como você ajusta isso para uma condução adequada do cavalo. E teve até prova, viu? Os alunos tiveram que mostrar que aprenderam sobre as regiões zootécnicas. Bia, vai lá, responde também que é a solda, vai. Aqui, beleza. Ô, campeão, vem cá. Onde que é o chanfro lá? Vai lá, onde que é o chanfro? Ah, muito bem. E também sobre embocadura e sela. Acabou a cernilha aqui, vai começar o dorso. O dorso vai até aqui. Então você vai montar, quando você põe a sela, normalmente vai ficar sentado aqui, tá? Gabriel e Natan se dividiram para encilhar o animal, segundo as técnicas do professor, que deu a nota final. Como o curso é de equitação, a primeira coisa que eles têm que saber fazer é mexer, posicionar bem o equipamento, né? Então eles fizeram bem direitinho, a preocupação de não bater a embocadura no dente do animal e a posição correta da sela. Mas eles foram bem, fizeram certinho. Passa. Passa, não puxa a orelha. Passaram então no teste? Que nota? Passou nota 10. Ele é bom para ensinar, ele explica certinho. E os exercícios que ele explica é muito bom para o animal. Ele é super calmo, calmo com todo mundo. Aí aprendendo assim é bom demais. Está sendo bastante produtivo o curso e a gente vai levar isso para o voo, para o tio da gente, né? Para poder passar para frente também. Quem sabe um dia também trabalhar, né? Fazer mais curso e trabalhar com isso também. O caçula da turma mostrou a que veio. Aprendi rédea direta, rédea contrário e várias outras coisas. As partes do cavalo. Já mexia com o cavalo, agora eu vou fazer mais coisas com o cavalo e já aprendi a não ficar muito na rédea do cavalo e sim com o corpo. Que vai aliviar mais a boca do cavalo. E vai levar o aprendizado para frente. Eu gosto bastante de cavalo e eu queria aprender mais. Para mim ficar melhor, ensinar meu avô, meu pai, meu tio, meus familiares, né? Na aula prática, cavaleiros e amazonas, alguns já experientes. Eu sou acostumada no meio dos cavalos desde 6 anos de idade, participo de prova no mirim. Vim para aperfeiçoar mesmo, né? E tá aprendendo coisas novas. Outros nem tanto. Tem pessoas aqui que nunca montaram no cavalo. E a gente foi quebrando gelo, ajeitando, ensinando o que que era, né? Como poderia ser, o que que deveria fazer, e a pessoa tomou a coragem e montou pela primeira vez e garantiu que vai prosseguir. Então isso é muito legal, essa interação, fazer com que as pessoas que não vivem só a exposição, as copas de marcha, interagirem também com o nosso cavalo. Odília é uma dessas pessoas. A colombiana mora há 16 anos no Brasil e teve sua primeira experiência com manga larga marchador no curso. Meus filhos, meu marido montam cavalo e eu não. Então foi um interesse tanto do meu marido para poder passar um curso, pelo menos para poder eu ter
um nexo, não convivo com o animal mais de perto, sabendo que é uma pessoa que entende mais, que aqui é o que está ensinando aqui. E eu aprendi que é muito bom montar cavalo, coisa que eu não sabia antes, não. E foi bom porque eu não sabia nada. Então eu aprendi pelo menos o básico, agora vou aí praticando, né, no sítio para poder ver que na próxima que tenha um curso eu possa estar melhor. E a sensação depois da primeira montada? Um sentimento que eu acho que só uma pessoa pode sentir que conhece o cavalo. Foi uma coisa que é difícil a vez explicar. É para voltar para casa com muita bagagem. Amizade verdadeira aqui que a gente faz, né, nesse meio. É, o aprendizado e muita, muita lembrança boa aí dos dias. Para saber mais sobre os cursos oficiais da ABCCMM, acesse o site www.abccmm.org.br. Bem, no próximo bloco, você confere. Segundo dia do Caminhos do Marchador promove a avaliação dos animais a campo. E tem a dúvida do nosso internauta. No universo da marcha, vivemos do amor, da empatia com os animais. Somos família, somos função. Somos lazer. Somos a lida com gado, o companheiro de campo, docilidade, persistência e coragem. Somos Manga Larga Marchador. Proporcionamos um mundo a contemplar na maciez das marchas, no acalento da alma, no conforto da cela. Tempero para a vida, sustento das famílias, criação divina que move a fé. No ritmo de cada passo, na batida de cada marcha, somos prosa, saudade, poesia. O laço firme da amizade feita no percurso do caminho. Somos condução, força, união. Parte da história do brasileiro. Uma raça, simplesmente uma paixão. Manga Larga Marchador. O programa da melhor raça de cavalos de sela do mundo está de volta agora para responder uma dúvida do nosso internauta que quer saber. Égua que ainda não deu cria pode produzir leite? Olha, lembrar que a lactação é própria da gestação. Então, uma égua que não está com o potro ao pé, ela não deveria estar dando leite. Se ela está dando leite, se ela está com lactação, independente de ter ou não um parto, é bom dar uma olhada. É bom dar uma olhada sempre, chamar um veterinário e olhar a causa disso. Mesmo porque esse leite retido ali, ele pode ocasionar problema. Então, sempre é bom olhar. O que não é natural, é bom que seja avaliado por um profissional. Então, é bom chamar um veterinário, vale a pena. É isso aí. Se você tem uma dúvida, envie para a gente, porque nós vamos atrás da resposta para você. Vamos de volta, Mariana. No segundo dia de competição do Caminhos do Machador, o cronômetro e o relógio são deixados de lado. O compromisso dos participantes é inteiramente com lazer. O pesado desse dia fica para o jurado, com a avaliação do Machador a campo. Confira só. Segundo dia de competição, domingo, último dia de provas desta quarta etapa do Caminhos do Marchador em Mariana, Minas Gerais. Conjuntos reunidos para os últimos avisos e a tradicional prece. Uma aquecida antes de dar início à cavalgada. E já é hora de partir. Dia
dia tranquilo, dedicado ao lazer, mas sem fugir da responsabilidade da avaliação do jurado. Trajeto simples e reduzido, de apenas 12 quilômetros, trecho que faz parte da Estrada Real. Momento de aproveitar o verde e as paisagens belíssimas da primeira capital de Minas. Dia livre para os competidores. Vale até abraço no adversário. E um alô para o MMTV. Pausa para foto, porque hoje pode. O momento sempre é um momento de mais integração das pessoas, né? E a gente vê os animais de uma maneira mais tranquila, os animais como estão evoluindo. Então, é muito bom. Sem se esquecer que ainda é uma prova. Cavalgada do domingo, que é a avaliação a campo, é a essência do projeto, no meu ponto de vista. É onde o árbitro realmente simula o dia a dia no campo e tem condições de fazer isso de forma natural. O jurado Felipe Faria monta um a um os animais dos competidores para avaliar a comodidade e o adestramento. Antes de montar, um ajuste na sela. Na metade do caminho, pausa para hidratação. E logo os conjuntos retomam o trajeto. Com o percurso completo, eles retornam ao Parque Mina del Rey. Todos reunidos, hora de conhecer os campeões da quarta etapa do Caminhos do Marchador, ano hípico 2021-2022. São eles. Na categoria Kids, Maria Luísa Saraiva foi a campeã montada em excelência Secave. O campeão geral da categoria Mirim foi Bernardo Furtado, com Ressaca da Catimba, seguido por Rodrigo de Paula, o Tietezinho, em Almanac Grão-Pará. E em terceiro, Arthur Abras, montado em Egipeia Eufar. Categoria Juvenil, Gabriel Rodrigues, em Elegância do Furtado, foi o campeão. Entre os iniciantes, Bruno de Paula, o Tietê, montado em Festival do MH, conquistou o primeiro lugar. Carlos Tomás Keller ficou em segundo com o Debate do MH. E em terceiro, Glaucio Antônio Santana, em Xarel da Morada Nova. Categoria Feminino. A amazona Marcela Monteiro, com Lanvin Capim Fino, conquistou a medalha de ouro, seguida por Janete Campos, em Faraó Barbacena. E Maria Amélia Ferreira, a terceira colocada, montada em Quixote Vanice. O campeão da categoria adulto foi Emanuel Francisco Furtado, com o Esperto do MH. O segundo lugar ficou com o conjunto Fabrício Ribeiro e Apolo DFF. Bruno Henrique Rezende com o Jagunço Anjal em terceiro. Na categoria Master, destaque para o campeão José Luiz Leiros, montado em Barugue do Imperador. Otacílio da Mata conquistou o segundo lugar com Itararé Quadrilha. E César Teixeira ficou com o terceiro lugar, montado em Mega da Serrania. Categoria Aberta, primeiro lugar para José Eduardo Luz, em Bacharel da Bertolândia. A segunda posição ficou com Roberto Afonso Miranda, montado em Saladino do Encontro. E Hernani Grijó em terceiro com Elfo HSM4. Na maneabilidade, José Luiz Leiros foi o destaque entre os competidores. Pela agilidade e precisão, conquistou o primeiro lugar, com impressionantes 49 segundos e 210 milésimos. A segunda posição no pódio ficou com Manuel Francisco Furtado. O galope foi o ponto-chave. Terminou a prova em 56 segundos e 460 milésimos. Com prova regular e consistente, Marcela Monteiro foi a terceira colocada geral na maneabilidade. Registrou tempo de 58 segundos e 310 milésimos. O caminho do Machador é sempre uma alegria, independente se ganha, se perde, mas é sempre uma alegria, porque a família do caminho do Machador, ela congrega, né? Mas é claro, vim para cá montar no meu cavalo, o Barugo do Imperador, né? Depois de um ano e meio sem montar nele e trazer essas medalhas, aí foi uma coisa incrível. A prova de maneabilidade geral, né? Fiz 46 segundos. Eu não esperava baixar tanto tempo. Aí foi uma coisa fantástica.
Na geral da planilhada, o campeão foi Bruno Henrique Rezende. Ricardo Sobreira, montado em Iguapé Aline, ficou com o segundo lugar. E José Gomes, em Atrevido Otone, o terceiro colocado na planilhada. Quinta edição que eu faço do Caminho do Machador e foi muito bom. Tem mestre aqui participando, né, competindo, só gente fera mesmo e graças a Deus aí eu consegui conquistar esse prêmio de primeiro lugar. Para o jurado Felipe Faria, vitória para os participantes e também para a cidade de Mariana. Esse fomento é muito importante para nós, para a raça Mangalarga Machador, mostrar realmente o uso do nosso cavalo de sela, né, no dia a dia das fazendas, simulando as cavalgadas, onde agrega todo o público, né, em prol da nossa raça, do nosso cavalo. Foi coroado de êxito e que com certeza virão muitos outros, né, com bastante sucesso e com bastante Mangalarga Machador para todos nós. E não perca a programação do Caminhos do Machador. A quinta etapa do ano hípico 2021-2022 será em Barbacena e já tem data confirmada. É isso aí, parabéns aos campeões dessa etapa. E a quinta do ano hípico de 2021-2022 já tem data confirmada, viu? De 10 a 12 de junho em Barbacena. Para mais informações, acesse o site da ABCCMM ou entre em contato com o departamento. Já já, no próximo bloco, você vai conferir mais uma história de paixão. Último bloco do MMTV e vamos conhecer os melhores reprodutores da marcha batida e picada do momento. Vamos começar pelos animais da marcha batida. Vettel do Yuri abre o ranking. Atrevido da Morada Nova ocupa a segunda posição. Galante do Expoente a terceira. Fator da Cavaro Retan a quarta. E Teorema da Morada Nova a quinta posição. Agora os reprodutores da marcha picada. Elfo do Porto Azul abre o ranking. Iraque Pontal ocupa a segunda posição. Seu Chico Tande a terceira. Radiante Fórum a quarta. E Poeta do Porto Azul a quinta posição. A base do nosso Mangalarga Machador precisa ser apreciada e levada aos quatro cantos do mundo. Uma raça forte deve sim ser grata à sua formação. O passado representa o presente que anda no caminho de sucesso do futuro. Um cavalo que atravessa gerações, sendo a paixão de seu criador. Hoje, vamos conhecer mais uma história de paixão. Fazenda Campo Lindo, linhagem JB. A história da fazenda Campo Lindo começa quando meu trisavô, João Braulio, recebeu de seu pai, Major José Frauzino, da Favacho, a fazenda no final do século XIX. E aí foi o próprio João Braulio que começou a criação dos cavalos da raça Mangalarga Machador e criou seu sufixo JB, que são as iniciais do seu nome. Desde então, a fazenda foi passando de geração em geração. João Braulio passou para o seu filho Urbano, que passou para o meu avô José Braulio. Eu sou a Norma, atualmente eu sou a filha mais velha do José Braulio. Nós éramos 10 filhos,
Meu pai foi casado duas vezes. Primeiro casamento, teve os 5 filhos, o Urbano era o mais velho. E os outros foram para Lins, estado de São Paulo, e o Urbano foi o único que permaneceu aqui em Minas. Então, por isso a história dele com a fazenda e com a continuação do JB. Essa fazenda pertence à nossa família há mais de um século, né? Ela completou 151 anos. Era uma fazenda antes de gado holandês, além do cavalo. E, inclusive, ganhou o prêmio Balde de Ouro pela produção da jardineira JB. Né? É uma história à parte do cavalo. O meu avô, meu pai, o Urbano e agora o Luiz Antônio deram sequência ao JB. E meu pai, inclusive, foi um dos fundadores da associação. Hoje, quem reside aqui é o Tony, filho do Urbano, que continua a criação nos mesmos moldes, vou falar até do meu avô, né? Ele faz todas as anotações, nós temos ali os livros de... tem anotação ali de 1906, tudo que entra, tudo que sai, cruzamento, é tudo anotado por ele nos livros. E ele faz questão de frisar sempre que ele é um criador. Ele não é um expositor, aqui não é um aras. É a única fazenda da região que continua intacta. Com a mesma área, nada foi vendido desde a época do meu bisavô. Hoje, a gente costuma falar que todo Mangalarga Machador tem que ter uma pitada de JB. Por quê? Osso forte, entendeu? Estatura forte, frente boa, entendeu? Isso é importante. O trabalho foi feito de forma tão consistente que até hoje, se você pegar os campeões nacionais, os maiores reprodutores, melhores reprodutores do ranking da associação e puxar um pouquinho para trás, vai ter um sangue JB, tanto nas marchas batida quanto na marcha picada. A linhagem JB, ela vem evoluindo dos cavalos antigos, passou para os cavalos mais novos e sempre foi servindo a região, né? Porque o pessoal sempre tinha contato com o Sorbano, trazia as éguas para cobrir aqui e foi produzindo a raça. O cavalo que começou a ficar famoso mesmo do Sorbano foi o Atrevido, que era a genética dele já, puro. Com o Atrevido nasceu o Beijo. A gente, além de ser amigo, ser parceiro, ser uma equipe boa, a gente vive em função da fazenda. Então você tem que ter amor ao animal, amor a tudo que você faz, né? É o caminho que a gente segue hoje, entendeu? Cria certo, cria bem criado, entendeu? Respeita o animal, sabe? Você tem que respeitar o que é dele, entendeu? Você não pode querer mudar uma coisa que não é dele. Tem que sempre respeitar, entendeu? E vai, isso vai. O animal não é bicho. Entende a gente, né? E bem entendido. Os animais são criados como antigamente. Tudo solto, nada de muito enfeite, muita produção. E a estação a gente começa em final de agosto e fecha em janeiro, que é o momento de estação. E
a gente, se puder cobrir mais do que inseminar, a gente cobre. O Tony tem uma preocupação hoje como criador com a gente, entendeu? E ele sempre passa isso pra gente, sabe? Ele acha que animal tem que ter uma vida de animal, entendeu? Porque ele veio pro mundo, ele é preso, sabe? Como é que você vai fechar em baia? É um cavalo sem fronteira, entendeu? É um cavalo que atende a qualquer pessoa, qualquer jeito, entendeu? É um cavalo da família. Você pode ter 90 anos, seu filho com 3, você vai continuar andando do mesmo jeito a cavalo, você e ele. Aqui a gente respira cavalo. Aqui a gente respira cavalo, respira gado, respira fazenda, entendeu? Isso aqui é 24 horas, né? Vive isso aqui, porque é só evoluir. Não estamos decolando, entendeu? A ideia nossa é decolar, entendeu? É uma história rica, documentada. Eu me sinto privilegiado e tenho muito orgulho, né, de ser parte dessa família que vem há 5 gerações já se dedicando à evolução da raça Mangalarga Machador. Para a gente é um orgulho muito grande ver que o trabalho dos nossos avós são reconhecidos até hoje, né? E a gente sabe a força do JB. É, o futuro da JB, eu acho que é continuar fazendo esse trabalho consistente, mantendo as características marcantes da linhagem e contribuir da melhor forma para a evolução da raça Mangalarga Machador. Pois é, este foi mais um episódio da nossa série Uma História de Paixão. No próximo programa você vai acompanhar mais um episódio que está emocionante. E olha só onde eu estou, na sala da diretoria com a nossa presidente Cristiana Gutierrez. Tema, inclusive, Cristiana, que foi sugerido pela diretoria, né, para a 39ª Exposição Nacional. Qual o intuito disso? Olha, Fernanda, o intuito nosso, quando pensamos em fazer um resgate histórico da nossa raça, da nossa cultura, da nossa história, exatamente pela... Hoje nós temos uma presença muito significativa de novos criadores que chegaram, que estão conosco aí há menos de 5 anos. E daí a necessidade de trazermos esse tema, que embora já tenha sido tema de outras nacionais, né, de outras exposições, outros eventos, sempre importante. E com essa chegada de tantos novos criadores e usuários do Mangalarga Machador, achamos oportuno, nesse momento de reencontro, trazermos as nossas origens, lembrarmos de onde viemos, como podemos construir o nosso futuro, mas sem esquecermos a modernidade, né? A modernidade que a nossa raça envolve, esse ritmo acelerado do nosso crescimento, do nosso desenvolvimento enquanto raça, da nossa seleção. Então, o nosso intuito é esse, é poder dar visibilidade para aqueles que construíram lá atrás, nos possibilitando chegar onde hoje nós estamos. Falando em novos associados, né, nós já estamos aí com o número de 21.500 novos associados. Novos não, né? Estamos assim, fazendo com que a raça cresça cada vez mais. O que a gente pode falar um pouquinho aí dessa expectativa que está em torno da Nacional, né, Cristiana? Que desde 2019 a gente está aí carente de uma Nacional. O que a gente pode esperar? Que a expectativa é dos novos, dos não tão novos, dos antigos associados. É verdade. Todos nós estamos aguardando assim, ansiosamente esse momento, né? Um momento de retomada, de reencontro aqui na Gameleira. Nós da diretoria, né, funcionários, colaboradores da BCCMM, estamos trabalhando assim, com muito afinco, de uma maneira assim, muito séria, porque são muitos os desafios, né, Fernanda? É verdade. Nós temos bons problemas, que eu não chamo de problema, acho que são desafios a serem vencidos, que vêm aí na esteira do desenvolvimento, do crescimento da nossa raça. O primeiro deles foi enfrentar a situação do Parque da Gameleira, que vinha sofrendo, né, com esses 2 anos parados de pandemia. O nosso intuito é deixarmos pronta a estrutura para que possamos receber aqui não apenas os nossos animais, mas os nossos criadores, associados, pessoas que vêm aqui para conhecer, para curtir o nosso cavalo.
Então esse é o nosso, tem sido assim uma batalha diária nesse primeiro momento. Além, obviamente, todas as outras atribuições da associação que não param. Então esses primeiros 5 meses, nós estamos prestes a completar 5 meses, é um período curto para tanta coisa. Mas está indo muito bem e estamos esperando todo mundo. Agora eu quero saber da Cristiana, qual que é essa expectativa, como é que está o coração aí com essa... Olha, vinda da 39ª Exposição Nacional. Desde que eu entrei na raça, 32 anos, assim, nunca houve um intervalo sem a realização da Nacional. Então, assim, a expectativa minha, como de todo mundo, é que a gente volte ao nosso esquema normal, do nosso reencontro, de poder ver aquele trabalho que está sendo realizado por outros criadores. É o momento que a gente tem de ver nas pistas, né, o resultado dos criatórios, né, aquilo que de melhor nós produzimos, a troca de ideias, enfim, é uma expectativa muito boa. Eu acho que os criadores entendem que é um momento excepcional. Nós temos animais sendo classificados desde 2019, nunca tivemos isso na raça, né? E temos, obviamente, um compromisso e uma responsabilidade de abrigar aqui o número que é possível dentro das condições mínimas necessárias. Então, é um momento de muitas diferenças, de muitas coisas inusitadas que até então nunca haviam acontecido. E acho que isso é fácil para o entendimento de qualquer um. Agora, pergunta que não quer calar. Eu quero saber se a Cristiana agora vai ficar lá plantadinha na pista, igual fica todos os anos. Não. Vai ter esse tempo ou não? Acho que não vou ficar. Né? O Criatório Morada Nova vai trazer um número bem menor de animais. A gente vai trazer só mesmo uma amostra daquilo que a gente está fazendo, mas sem a preocupação de volume. Eu vou estar, obviamente, muito mais envolvida com outras questões. Né? Nesse momento, a prioridade nossa é a BCCMM, claro. É isso, né? Então a gente quer fazer um convite a você. A 39ª Exposição Nacional está chegando dos dias 18 a 30 de julho no palco maior do Manga Larga Machador, que é o Parque da Gameleira, né? Então o convite fica aqui, né? Tá Exato. Feito. Esperamos todos para encontrarmos aqui em torno do nosso cavalo, né? Do Manga Larga Machador. É isso. Olha, o MMTV de hoje fica por aqui. Cristiana, muito obrigada pela sua participação. E a gente está te esperando, hein? Nosso encontro já está marcado. Próximo domingo, às 8 da manhã no Canal Rural e às 7 da noite no canal do YouTube da BCCMM. Até lá. Tchau, tchau.